Esse barulho que vocês estão ouvindo, o rolamento do motor, é proveniente de vazamento na mangueira de saída que caiu água no rolamento do motor. Nós utilizamos da prensa hidráulica para sacar o rolamento do motor e usamos o turbo-tocha para aquecer a carcaça para retirar o rotor. Como vocês podem ver, a carcaça do motor ficou bem danificada, impossibilitando de usar ela novamente. Muito obrigado, fica com Deus e não esqueça de deixar aquele like.